Numa pequena loja, toda colorida e cheia de coisas mágicas, morava um guarda-chuva muito especial, chamado Girandot. Ele não era um guarda-chuva qualquer. Não mesmo! A sua grande diferença era que quando alguém o abria, ele começava a dançar. Isso mesmo! Dançar! Girandot girava sem parar, rodopiava como um bailarino, fazia passinhos para o lado e até dava pequenos saltos de alegria. O problema é que ninguém acreditava que ele era um dançarino de verdade. Sabe por quê? Porque sempre que um adulto o abria, ele ficava completamente parado, como se fosse um guarda-chuva comum, quietinho e sem graça. Os adultos achavam que era apenas imaginação das crianças. Mas um dia, tudo mudou. Uma menina chamada Sofia, que era muito curiosa e observadora, entrou na loja. Seus olhos brilharam ao ver Girandot, com suas cores vibrantes e seu cabo elegante. Ela o pegou com cuidado e, sem pensar duas vezes, abriu. E então, viu Jagá? A mágica aconteceu. O guarda-chuva começou a girar alegremente nas mãos dela, rodopiando de um lado para o outro. Sofia ficou encantada, com um sorriso de orelha a orelha. Você dança? Ela perguntou, com os olhos arregalados de surpresa. Como resposta, Girandot não disse uma palavra, mas fez um passo de sapateado rápido e divertido, batendo sua ponta levemente no chão. Era a confirmação que ela precisava. Sofia não teve dúvidas. Ela precisava levar aquele guarda-chuva mágico para casa. No dia seguinte, o céu amanheceu cinzento e gotinhas de chuva começaram a cair. Para a maioria das pessoas, era um dia triste, mas para Sofia, era a oportunidade perfeita. Ela pegou Girandot, correu para a rua e o abriu sob a chuva fina. E que espetáculo! Ele dançou pela rua como nunca antes, desviando das poças com uma agilidade incrível, fazendo curvas engraçadas e se inclinando elegantemente, como se estivesse agradecendo os aplausos de uma plateia invisível. As pessoas na rua paravam para olhar, mas só viam uma menina feliz, pulando com seu guarda-chuva colorido. Os outros guarda-chuvas, todos pretos e sérios, olhavam para Girandot com uma pontinha de ciúmes. Como ele faz isso? Um murmurou. Nós também queremos dançar, disse outro, balançando de frustração. Vendo a confusão dos seus colegas, Girandot parou por um instante, ainda girando devagar, e explicou com uma voz que só os guarda-chuvas e Sofia podiam ouvir. A dança nasce dentro de mim quando a pessoa que me segura acredita de verdade na minha magia. Os outros guarda-chuvas tentaram imitar. Eles se esforçaram para girar, tentaram dar pulinhos, mas nada com teixa. Continuavam rígidos e sem vida. Foi então que Sofia, com sua sabedoria de criança, se aproximou e disse a eles: não é só sobre rodar ou girar. É sobre brincar, é sobre sentir a alegria da chuva. Inspirados pelas palavras de Sofia, os guarda-chuvas começaram a ver a chuva de outra forma. Eles começaram a trabalhar junto com as crianças que o seguravam. Em vez de apenas se protegerem da água, eles pulavam sobre as poças, brincavam de ser barcos com o vento e balançavam suavemente no ritmo das gotas. E aos poucos, muito aos poucos, cada um deles descobriu seu próprio passinho, sua própria dança. Um balançava para os lados, outro gostava de dar pequenos saltos. Logo, a rua cinzenta se transformou num grande salão de dança de guarda-chuvas felizes. Girandot, vendo todos aqueles guarda-chuvas descobrindo a alegria de dançar, sentiu um orgulho imenso. Ele olhou para Sofia, que sorria sob a chuva, e entendeu a lição mais importante de todas. Quando alguém acredita na gente, quando nos dá confiança e nos incentiva, fica muito mais fácil descobrir nossos próprios talentos escondidos. A magia não estava só nele, mas na alegria e na crença que as pessoas depositavam uns nos outros. E aí, gostou da história do Girandot? Qual é o seu talento especial? Conta pra gente aqui nos comentários. Não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho para não perder nenhuma das nossas aventuras. Obrigado por assistir e até a próxima!